Reluz. Azul, Bia? É um azul demais. É, ele é furta-cor, né? Treze, pode voltar o troco. Uhum. 1.300. Uhum. Mas, ó. Igual, essa eu tinha até paga. Se bem a chavinha, tá? Fone de ouvido, carregador. Carregador e a chavinha. Ah, tá. Ah, eu não tô bonita hoje. Tá bom. Canal agora, Beatriz, já em casa com o celular dela Motorola, que ela escolheu esse. E por que você escolheu esse em vez do Galaxy A12, Bia? Então, esse é o Moto G20. Eu preferi ele porque ele tem várias vantagens em relação ao Galaxy. E uma, a primeira delas é aqui a digital que é atrás, ligado ao indicador, bem mais prático do que você ter que vir aqui com o polegar, né? O sistema operacional dele é mais avançado do que o do Samsung, que apesar de ele desaquecer mais rápido do que o Motorola, ele ainda assim é mais lento, principalmente para aplicativos pesados, jogos e essas coisas. A câmera desse, Betri, você também tinha escolhido, porque a câmera frontal dele, ele é melhor, a câmera frontal, né? 13... Isso, é 13 megapixels. Mais prático, né? Sim, você pode fazer assim, que ele já vira a câmera para você, quando você estiver ocupado, ou na horizontal também. Os dois são... Tem, aqui, os ó. Os dois são bons, né? É, isso, ó, ele aumenta a tela inteira. O Galaxy inteira. Também é bom, mas você falou também sobre o áudio desse celular, que o áudio é mais alto, você não estava vendo lá, né? Bem mais da alto. Motorola, o áudio é mais alto, né? É, eu coloquei o áudio dos meus amigos no WhatsApp aqui no 1 e continuou alto. Eita. Yes. Tem bastante armazenamento. E ele atualiza a... Todas as vezes ele já vai enviar notificação pra você atualizando. Ah, Samsung não, o Android vai ficar aquela versão pra sempre. Ah, é verdade, isso aqui isso. Atualiza, boa vontade. E esse celular também lançou faz um mês, né, Bia? Um mês, foi o G20, G5, até o G100, tudo de uma vez. Maravilha. Então é isso aí, pessoal, vou deixar aqui algumas... deixar aqui um vídeo rodando pra vocês estar olhando aqui as comparações, tá ok? Deixa o like, se inscreve no canal.